aqui, tudo bem? Bom, gente, vai ter muita barulheira nesse vídeo, então é pra vocês ignorarem os barulhos nesse vídeo. Porque vai ter muito barulho, porque eu não estou no meu quarto. Mais uma vez, não estou, beleza? No meu quarto. Se eu estivesse, estaria tudo calado. Também estou aqui, que é muito merda. E sabe o Aldex? É um explicativo aqui, ó. Esse aqui, ele... Você vai precisar dele e você vai estar precisando de um vídeo no YouTube. Bom, gente, vocês vão ter que ir no YouTube, porque eu não vou estar podendo deixar na descrição pra vocês. Infelizmente, né, porque vocês vão nesse vídeo daqui. Olha, que no caso vocês vão tirar todo. Como ter todos os toques fofinhos. Gente, você vai lá embaixo, cadê? Ah, gente, é aqui. Por exemplo, tá aqui, né, os dois links que ela deixou. Agora a gente faz uma massinha. Ó, a gente tá aqui os dois links. Aí vocês vão clicar ou no Multifire ou no Mega. Então eu vou no Mega porque o Multifire não tá pra mim igual. Essa menina já falou no vídeo dela. Eu ouvi ela falando aqui que também o dela não dava. Porque todos não dá, pra mim também não dá, gente. Não sei se é totalmente em todos, talvez algum dá, né? Alguns celulares talvez devem dar. Bom, ele tá abrindo o Mega. Depois de estar abrindo o Mega, vai estar aqui. Aí, aqui, né? Pra você instalar. Bom, você vai fazer download. Não é aqui. Você clica em fazer download. Bom, gente, aí, ó, tipo, ele carrega bem rapidinho, ó. Vem salvar arquivo. Fazer download. Aí fez. Bom, gente, agora você tem que prestar muita atenção nessa parte, tá? Que é um pouquinho confusa, tá? Deixa o volume no máximo pra você entender. Porém, depois você vai ter que ir lá nos meus arquivos. Bom, gente, vou fazer um vídeo ensinando como deixar essa tela fofinha, igual o meu, tá, né? Bom, gente, muita gente tem arquivos recentes aqui, mas pra alguns celulares não deve ter, né? Eu não sei se tem, mas eu acho que nem pra todos tem. Vai ver daqui os downloads que você já fez, né? O APK, acho que tá no APK. Gente, pera, meu Deus. E aí depois você vem cá em cima, clica no download que você já fez e você vem aqui em meus arquivos, vem sem. Tá carregando. Aí tá aqui, gente, né? Aqui. Bom, gente, o meu é extrair, mas o seu é diferente, tudo bem, né? Mas o meu é assim. Vocês vão clicar nessa palavrinha aqui, extrair ou extrair, sei lá. Aí, gente, o que vai estar acontecendo? Sua pasta já vai tá feita aí. Sua pasta já vai estar feita, meus amores. Bom, gente, depois você vai lá no Aldex, que é um aplicativo muito famoso, que é o nosso Aldex. Muita gente tem ele, já tive muitos downloads, bora lá nele. Depois de ter feito isso, gente, desculpa. Bom, então você vai estar aparecendo assim pra você, beleza? Se você é novo no Aldex, vai estar aparecendo aqui, bem-vindo ao Aldex. Mesmo se você é novo e entrar de novo no Aldex, vai estar aparecendo isso. Então, a gente vai virar aqui. Hoje você vai ter que clicar aqui em abrir configurações dessa possibilidade para ativar o Aldex. Se você for novo, vai ter que fazer isso, beleza? Bom, gente, aí vai estar assim, né? Em alguns celulares aparece aqui, né, a palavrinha Aldex. Se aparecer a palavrinha Aldex aqui direto nessa página, você clica, beleza? Se o seu for assim, tipo o meu, você vai em serviços instalados. Tá? Se o seu é igual ao meu, vai em serviços instalados. Bom, isso tá ouvindo um trovão, isso não é caminhão nem nada não, aqui tá chovendo. Por isso eu tô ativando. Vocês depois de ter ativado o Aldex, vocês saem.
E vai estar indo no primeiro, que é configurações do Dex. Desculpa eu não mostrar. Hoje, primeiro. Aí depois você vai no primeiro. E você deixa o volume que você quer que fique. Bom, eu gosto do 80. Gente, eu vou mostrar uma coisa aqui pra vocês. Pra vocês vai estar assim, ó. Mas pra vocês vão estar assim. Vocês só desativam o último. Dá uma clicadinha no último e tá feito. Você tem que deixar assim. Depois vocês vão clicar nessa palavrinha daqui, que é a segunda. E vai dar aqui, né? Pra você botar tudo ativado, mas pra mim não tá. Bom, e você desativa, tipo, todos mesmo. Você desativa eles, todos. Você deixa só ativado o evento clicar e evento tocar, beleza? Deixam esse. Bom, depois você vai vir naquela setinha pequena. Mas vocês estão vendo, sabe essa parte aqui? Só mesmo essa setinha pequena aqui, né? Você vai ter que clicar nela. Você vem em Custom, que é o último. Depois você vem escolher som clicar. Aí vai estar aqui procurar meus arquivos. Você olha, aí vai estar precisando dessa tela. Depois você raspa pro ladinho. Ou você vai naquelas 3 barrinhas ali, beleza? Vai estar aqui as coisas, né? As coisas aqui. Tá aqui. Bom, gente, aí vai estar aqui, tipo. Você vai em qualquer... Vai estar aqui, né? Então você vai em seletor de som. Eu acho que é esse aqui, deixa eu ver se é... Bom, gente, aí vai estar abrindo assim. Aí tem vários toques. Por exemplo, tem esse aqui. Bom, gente, aí vocês vão estar escolhendo, né? Ah, não, gente, vocês vão ali no canto e vão em downloads. Desculpa, viu? Vocês vão em downloads. Aí vocês clicam no zipper, né? Que o zip. Vocês vão estar clicando nele, clica. Aí vocês clicam nele. Aí vai ter vários aqui sons, ó. Vários sons. Vocês vão estar escolhendo algo. Deixa eu ver. Meu Deus. Meu Deus, tá bugado, meu Deus. Deixa eu ver aqui. Gente, o que acontece? Vocês vão clicar depois em aqui, eu acho que é aqui, deixa eu ver se é aqui, gente. Gente, bom, desculpa por tudo que eu fiz, né? Não era aquilo lá. Eu acabei de lembrar, minha memória tá doida. Hoje vocês vão então escolher só clicar, né? Sempre aparece nenhum aqui, tá? Vamos raspar pro lado. Eu vou em áudio. Calma, cadê? Eu acho que eu vou aqui. Mas, gente, aí você vai... Ah, gente, você vai clicar nessas coisas. Ou você clica nela, né? Por ter clicado. Deixa eu voltar aqui pra vocês verem, gente. Vocês vão estar aqui, né? Clica... Olha, se você está clicando ou em áudio, o seletor de som, ou em música. Bom, eu tô em áudio. Vou clicar em áudio. Depois que você clica, vamos em áudio, né? Vamos ver. Vamos ver, né? Seletor de som. Então, gente, você vai em seletor de som ou em áudio.
Bom, gente, eu recomendo mais pra você ir em áudio. Depois você vai ali em pastas. E vai estar aqui, né, o que você fez. Afasta. Bom, e depois você vai escolher algum som. Preferidos é esse. Bom, você escolhe algum som aí. Depois vocês têm vontade. Vocês vão estar fazendo o quê? Vocês vão estar tirando o volume do teu telefone. Ó. Eles vão estar abaixando tudo no telefone. Depois. Bom, gente. Depois você volta e põe o som. Vai estar sem, né? Claro. Vamos pôr o som aqui. Depois vamos escolher som ao tocar. Beleza? Depois você vai escolher som ao tocar. Mas se o seu já ficar com um toquezinho, você não precisa fazer isso. Vamos aqui em seletor de som. Pastas. Ui. Vamos lá naquele lá que eu amo. Gente, vamos abaixar aqui, né? Vamos baixar aqui tudo. Vamos escolher algum som. Eu vou querer esse. Vou dar em OK. Bom, vai estar feito já. Aí vai estar feito. Vamos ver se deu. Vou aumentar. Depois vocês aumentam, né? E depois aí você vai estar com o seu som, gente. Bom, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa o like, se inscreve no canal. Tchau, tchau.